Dali. Quê? Eu conheço ele. É o filho de Shankar, é o Dalit. Aqui? Como é que esse Dalit entrou aqui? Bora. Fora daqui! Eu tenho tanto direito de estar aqui quanto qualquer um de vocês. Pela lei, eu posso entrar em qualquer lugar que eu queira. Eu não queimamos ele. O que é que tá acontecendo aqui? Por que a discussão? O Pache tem que saber que os Dalits estão invadindo o jogo de bola também. Diga seu pai, Harry. Quem é o filho de Opache? Sou eu. Você não pode tocar em mim. Mas eu posso tocar em você. Pesada esse aí, hein? Minha mão também está lá, Chad. Gravada na cara dele. Are, Surya. Você não se mexe. Onde está o vidrinho com a água do Ganges? Hã? Está na dispensa, Dadinho. Não posso pegar, não tenho chave. Minha sogra até hoje não me deu a chave da dispensa. Are, Surya. Bandit enganou nós todos quando quis que você se casasse com o meu Amitabh, hein? Pelage, tenha mais sorte com a sua noiva. Leve aqui meu quarto. Ai, mãe. Guarde minha coxa. Vou colocar manjericão para não inchar. Água do Ganges. Basta água do Ganges. A água sagrada vai limpar o rosto e a alma de Iraje. O contato que ele teve com o encarnado. Deixa eu ver isso, Rashi. Veja como é que ele está. Ó. Que isso? Como? Mas como é que pode deixar um Dalit entrar num campo de pão? Ninguém percebeu que ele era Dalit, Bandi. Ele tinha roupas, ele tinha cavalo, parecia até homem de casta. Eu não devia ter tocado naquele homem. Como não devia, Rashi? Ele me deu um soco, eu não ia reagir. Ele foi purificado? Claro, e as roupas que o Dalit tocou, queimaram as roupas? Fogo, mas... Por que é que não chamaram a polícia? Ah, Madi, o que adianta chamar a polícia? Ela pode até ficar do lado do Dalit. Não conheço esses firangues estrangeiros, estão acabando com a Índia. Dalit, como é que pode ficar solto por aí, poluindo as pessoas? Quem é esse Dalit? É o filho de Shankar, mano. Dizem que ele criou desde pequeno. Aquele Ulu. Era o senhor quem ele queria socar quando partiu para cima de mim.